Vamos olhar para o teorema fundamental da álgebra e encarar um desafio que é transformá-lo em algo geométrico, ou mais precisamente, topológico. Então vamos olhar para um polinômio como uma função e começar lá nas funções no tempo em que a função levava uma bananinha numa maçãzinha. Aqui o conjunto das bananas e das maçãs. Porque isso também serve para funções que levam números reais na reta e números reais na reta. E para funções do plano no plano, quer dizer, de R2 em R2. E observa, R2 também é o conjunto dos números complexos. Então a nossa função pode ser vista como uma função que a cada número complexo Z associa o número complexo F de Z. E já que polinômio é função, vamos trocar o F por P e pensar nossos polinômios como funções do plano no plano. Pensa na seguinte situação, se o número z se move e forma uma curva, o p de z forma uma curva. Quer dizer, você tem a curva c e a curva p de c. E se a curva c se move, a curva p de c também se move. E esse vai ser talvez o ingrediente principal da nossa demonstração, porque nós estamos procurando um ponto z tal que p de z vai em zero. Então, em vez de ficar procurando o Z aleatoriamente, vamos fazer o seguinte, a gente pega um círculo de centro na origem, faz o raio ir aumentando e olha para a imagem dele. E você tem uma curvinha aqui. Se essa curva passar pela origem, você tem uma raiz. E observa que quando o raio aumenta, pode ser que passe uma vez, tem uma raiz, outra vez, outra raiz, outra vez, outra raiz. Esse vai ser o nosso caminho. Mas tem uma questão que a gente tem que encarar. É o seguinte, nada garante que a nossa curva vai fazer isso que a gente acabou de ver aqui. Pode ser que alguma curva C vá embora. Quer dizer, o raio do círculo vai aumentando e o P do círculo é uma curva que vai aumentando, mas vai indo embora e nunca passa pela origem. O nosso desafio é provar que isso não pode acontecer. Quando o raio do círculo vai aumentando, a imagem do círculo vai ter que passar pela origem. Aguarde o próximo vídeo.